Por que dá mais conjuntivite quando o clima tá assim, mais úmido, quando o dia tá mais chuvoso? Porque o clima úmido ajuda na proliferação de micro-organismos e bactérias. Isso faz com que possa infectar uma membrana fininha que cobre o branco do olho e tem atrás as pálpebras, que é a conjuntivite. Se seu olho está vermelho, coçando, às vezes com secreção, mais em um olho que em outro, procure o seu médico oftalmologista. Tem complicações relacionadas com a conjuntivite que a gente tem como evitar fazendo um tratamento precoce. Veja a vida com bons olhos.